Olá, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao nosso canal. É sempre um prazer falar com vocês diariamente aqui nossos vídeos. Olha só, gente, hoje vim aqui avisar vocês, informar vocês que acompanham, né, o nosso canal, que o João Dória está curado do Covid-19. Ele que anunciou aí há umas 2 semanas que estava com coronavírus, e aí fez o tratamento, e agora foi divulgado, ele mesmo divulgou aí nas redes sociais que está curado do coronavírus. Assim, né? Mas acredito que ele não tenha usado o SUS, né? Obviamente, né? Porque a gente sabe que nesse país, né, a gente paga o imposto, paga 2 vezes, e aí quando você precisa, né, não funciona da forma que funciona o SUS, né? Infelizmente, mesmo os profissionais que trabalham lá têm toda a boa vontade, né? Só que aí, enfim, tem toda aquela qualidade ruim, né, no serviço, não dos profissionais, mas o serviço em si. Então, geralmente, né, esses políticos não usaram o SUS. Eu tenho certeza que ele se curou, se tratou no melhor hospital de São Paulo, né? Enfim, porque aquela história, quem tem dinheiro, né, digamos assim, tem tudo, né, nessa questão de saúde, né, infelizmente. E muitas vezes a pessoa paga seu imposto direitinho, fica doente, aí cai lá no SUS, infelizmente. Não tem o mesmo tratamento que um hospital de primeira tem, né, gente? Essa é a nossa realidade, né? Tenho certeza que o João Dória não foi tratado no SUS, né, gente? Não foi tratado no SUS, tá? Não estamos aqui desmerecendo os profissionais que trabalham no SUS, pelo contrário, são excelentes profissionais, enfermeiros, médicos, enfim, todo mundo que trabalha lá. Mas, né, o serviço não ajuda. A gente sabe que não tem qualidade, não funciona, né? Claro que tem alguns locais, né, que às vezes até funciona, mas não é da forma como deveria. Mas é isso, gente. Então tá dado o recadinho. Comenta aqui o que você achou, dá a sua opinião, seu comentário. Você já foi atendido pelo SUS? Gostou do serviço? Funcionou? Foi bem tratado? Enfim, demorou para ser atendido? Comenta aqui embaixo que eu quero saber, tá bom, gente? É isso. Fico por aqui. Meu Instagram, esse que tá na tela, @andrepontes. Sigam lá. Convido a todos para acessarem o site colunadatv.com, curtirem a página do Coluna da TV no Facebook, porque tem informações novas para vocês todos os dias. Agora, se você assiste os nossos vídeos, não se inscreveu no nosso canal ainda, se inscreva aqui, ativa o sininho para não perder nenhum vídeo, tá bom? Porque todos os dias tem novidades aqui do canal para vocês, vocês sabem disso. Dá o seu like, o seu joinha aqui, hein? Tá bom, gente? É isso. Um beijo para vocês, muita luz no seu caminho. Fiquem ligados no canal e a gente se vê em outro vídeo. Até o próximo, hein?